Irei entrar com a pessoa que me deu muito amor nessa terra e me fez ser o que sou hoje, o meu pai. Estou a caminho de me entregar para a pessoa que me ensinou o que é o amor, diferente do amor de pai e de mãe e do amor do mundo. É o amor que tudo crê, tudo espera e que tudo suporta. O amor que é paciente e benigno. Nosso amor tudo sofreu, tudo suportou e tudo esperou. Receba essa aliança como prova do meu amor. Como minha esposa, na alegria ou na tristeza, na saúde ou na doença, na riqueza ou na escassez, por todos os dias da minha vida. Why don't we fight?